Então agora eu vou te passar sete passos, e não é coincidência não, tá? É sete passos para você obter o dinheiro. Lauro, aonde que eu vou aplicar isso? Você vai aplicar no seu ecossistema. Você vai aplicar onde você está hoje, tá? O que você faz hoje. Não importa se você é corretor, se você é pedreiro, se você é carpinteiro, se você é pintor, se você é empresário. Não importa o ramo da sua atividade. Você vai colocar em prática isso que eu vou falar para vocês hoje. Então, o primeiro passo, faça seu dinheiro render. Nossa, mas eu ganho um salário mínimo, mil e poucos reais. Não tem problema, você consegue fazer o seu dinheiro render. Mas como que eu vou fazer isso, Lauro? Como que eu vou fazer esse dinheiro render? Pessoal, todos nós temos que treinar o nosso cérebro. Eu venho falando muito para vocês sobre subconsciente, entendeu? E não é à toa, porque 90% das nossas batalhas espirituais e emocionais está dentro da cabeça. Se você é uma pessoa bem resolvida mentalmente, não importa o que aconteça em volta de você, você sempre vai seguir, não importa o barulho, o vento, as pauladas, você sempre vai ficar no mesmo caminho.